Salve, salve, seus desempregados, vocês estão bom, fi? Vídeozinho de hoje aí, ó, vai ser pra explicar, dissecar, mostrar ponto a ponto do porquê a nova atualização aí de Master Sorcerer na roda de habilidades é tão importante pra vocação e que vai mudar o jogo pra sempre, e não é meme, beleza, rapaziada? Então, aquele recadinho de sempre, se você é empregado, tá ligado, né? Você pode virar membro aí do canal e apoiar a comunidade dos desempregados. Tendo isso dito, rapaziada, bora pro vídeo! Bom, rapaziada, como vocês devem já estar sabendo, a atualização que eu vou falar, vocês já viram na thumb, viram em tudo, é do Vizhur. Hoje, o Vizhur é assim. Essa área aqui. Vamos estar jogando aqui no chão uma avalanchezinha. Só para estar mostrando para vocês exatamente, tá? Hoje o Vizhur, ele tem essa área aqui, ó. Beleza? O Vizhur tem essa área e o Flanhur já tem esta outra. A diferença. Flanhurzado e Vizhurzado. Flanhur mais uma vez, Vizhur mais uma vez. Beleza? Na atualização da árvore de habilidades, se você deixar o seu Vizhur nível 2, ele passa a ter o mesmo tamanho do Flanhur, ou seja, este aqui. Vamos mostrar aqui. Aqui, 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 aqui. Nossa. Nossas pirâmidezinhas aqui vai dar uma trollada boa. Aqui, aqui, aqui. E aqui. E aqui, né? E aqui. Certo? E assim vira o seu Vizhur. Beleza, rapaziada? Eu vou estar mostrando para vocês na prática o que isso afeta pro personagem e o impacto que isso tem diretamente no jogo. Deixa eu só colocar magia aqui rapidinho, tá? Então vamos colocar magia aqui. Vamos resetar tudo, certo? Você precisa estar colocando essa magia aqui do Vizhur e essa aqui no nível 2. Então vamos aqui, vamos aqui, vamos botar aqui, vamos botar aqui, beleza. Do outro lado, então, a gente vai botar aqui, vai botar aqui, beleza? Então, para você conseguir ter o seu Vizhur novo, desbloqueado, você precisa de... Vou pegar a calculadora aqui, eu sou meio burrinho. 937 menos 337. 600 pontos. Não é pouco. Ou seja, você para desbloquear esse novo Vizhur, você precisa ser level 650. E de verdade, tá tudo bem. Porque o Master Sorcerer solo até o level 700, 750, na minha opinião, é a melhor vocação do jogo, tá? Ele tem locais de hunt que faz XP, profit, level baixo assim, antes assim, 500, 600, ele já caça Jirtabilu com um ótimo profit. As outras vocações não tem isso. Então, um update nele, um belo de um upgrade nele a partir dos 650 é justo, beleza, rapaziada? Vamos colocar ponto aqui em outras coisas só pra dali. E beleza. E vamos dar o ok. E assim ficou o nosso novo Vizhur, depois que a gente coloca o nível 2. Beleza, rapaziada? Vamos estar indo ali na Hunt dos Cobras, que eu vou estar mostrando para você exatamente o impacto que isso traz no jogo. Mas basicamente, rapaziada, eu trouxe um vídeo para vocês recentemente, vou estar deixando ele aí na tela. Recomendo muito, muito mesmo que vocês assistam, que é por que o Master Sorcerer está sumindo do Tibia. Vocês podem ir lá ver o vídeo com muito mais detalhes e tal, mas eu já vou estar aqui dando um resuminho para vocês. Basicamente, você não consegue caçar com Sorcerer em Hunt solo da mesma maneira com as outras vocações, ou seja, você não consegue aplicar o dano da vocação, porque o seu dano era totalmente dependente de waves, certo? O seu dano é dependente de waves. Isso fazia com que você não conseguisse aplicar o dano da sua vocação. Diferente, né? Diferente das outras vocações, que chega numa box, dá uma maçã, dá um Enxorigram, independente se você está em PT ou não, você dá o mesmo dano. Echevo Vizhur.
Não sei se abaixa o cooldown. Não, cooldown é a mesma coisa. Então vamos observar o seguinte. O Flanhur, ele foi um belo upgrade pro personagem, tá? O Flanhur, acho que já deve estar quase 2 anos que ele saiu. Ele deu um belo upgrade no personagem, o Char ficou bem melhor, etc. Porém, o Flanhur, ele é uma magia que ele tem um dano muito parecido, cara, com a GFB. Ok, ele bate mais, mas o dano dele não é tão a mais, entendeu? Claro que bate mais, mas não é tão a mais assim. Já o Vishur é uma magia de alto impacto. Olha só, já deu 1k, aí eu já viro, dou um Flanhur, já taco outro, Flanhur. O Vishur é sempre um dano muito alto, ó, 1.300 no Vishur, Flanhur 600. O foda é o cooldown, né? Mas tudo bem. Ó, mais um Flanhur, 600 de novo. O Vishur é outra pegada. O Vishur, ele bate 1k e 200, beleza? Agora vamos lá. Tendo dito que o Vishur é uma puta magia, vamos falar do Tibia atual. O Tibia atual, eu até comento naquele vídeo, se você não for o Ronaldinho das Vishur, você não acerta quase nenhuma criatura na hunt. Isso faz com que você basicamente seja dependente de quê? Jogar GFB. Porém, agora, com essa atualização, você vai finalmente conseguir aplicar bastante dano da sua vocação. Olha o Vishur, quantas criaturas vão acertar. Em um dano alto. Não é igual o Flanhur, que o dano é tão baixo assim. Ó, o Flanhur, aí esse critou 1.200. O Vishur, cara, é muito mais forte que o Flanhur. Tá, mas o que isso impacta na hunt especificamente? Ó, Flanhur 600. Vishur 1k. 1k e pouco novamente. O que acontece é que agora na hunt sua solo, você para de ser tão dependente de GFB. Claro, você ainda é dependente de GFB, porém agora você ganhou uma magia de dano que na hunt solo, rapaz, você vai poder utilizar e acertar muita criatura. Ah, mas antes você já podia utilizar! Cara, antes era muito difícil você acertar mais de 4 criaturas. Difícil de verdade, cara. Ok, se você joga pra caramba e você acertava tudo, cara, porra, parabéns. Mas a realidade é que a maioria dos Sorcerers tem dificuldade de acertar a Wave em diversas criaturas, principalmente, claro, a Wave de Energy, na Hunt Solo. Isso vai fazer o quê? Que o seu dano por hora aumente muito, cara, porque um Vishur vale pelo menos 2 runas. De verdade, cara, esse Vishur tá dando pra acertar uma bastante criatura mesmo. Então, enquanto o Druid ganhou aquela magia e nós, Sorcerers, ficamos com inveja, eu posso falar pra vocês com tranquilidade que o Vishur bate de frente com elas. Claro, o novo Vishur. O novo Vishur bate de frente com aquela magia de ED, porque ele também tem uma área e um impacto muito grande na hunt solo. Cara, o que mais que eu posso dizer pra você? Isso é muito bom, isso não desbalanceia o jogo. Por quê? Porque na hunt em PT, não alterou muito. Na hunt em PT, cara, você acertava 8 criaturas, agora você vai acertar 8 do mesmo jeito, talvez você acerte até mais, mas no geral, cara, não mudou nada na hunt em PT. Já se eles tivessem, por exemplo, criado uma super wave de morte, talvez atrapalhasse um pouco o balanceamento do jogo em relação a hunt em PT. Por quê? Porque você ia bater muito mais por hora. Na sua hunt em PT, isso não é interessante. Por quê? Porque o Tibia, em relação a hunt em PT, tem o seu próprio balanceamento, rapaziada. Já na hunt solo, é diferente. Ele também tem o seu próprio balanceamento, porém o Sorcerer, ele estava atrás das outras vocações em relação a Hunt Solo. Agora ele começa a ficar mais interessante, porque ele começa a aumentar o seu dano na Hunt Solo. Essa magia, basicamente o remake dela, beneficia apenas a Hunt Solo. Vai aumentar muito o seu dano na Hunt Solo. Ah, mas não sei o quê, mas você na verdade você tá mais fraco, rapaziada. Peraí, né, cara? Vamos entender uma coisa. A mitigação de dano que colocaram
para as criaturas apanharem menos, é para todas as vocações, cara. Quando a gente busca um balanceamento, pelo menos eu, cara, vou falar por mim. Eu não queria que o Sorcerer virasse um Super Saiyajin que saísse dando Genkidama e limpando tudo. Eu queria apenas que o meu personagem tivesse uma força e recursos semelhantes às outras vocações. Eu queria que o meu personagem conseguisse fazer solo o que um paladin faz no mesmo level. Vocês estão entendendo? Então, a mitigação de dano foi para todos. O buff no meu personagem, talvez, agora, em relação a Hunt Solo, e cara, eu não tô brincando, cara. Talvez seja o melhor da árvore de habilidades, porque eu ganhei a melhor magia de Sorcerer, que é o Vishur, desde 1912. Agora eu posso usar em Hunt Solo. Cara, antes você podia. Ah, tá bom, vai tomar no cu. Podia o caralho. Desculpa, a grosseria foi mal. Desculpa, obrigado. Desculpa, Deus, foi mal. Mas vocês estão entendendo o que eu tô dizendo, né? Rapaziada, o update ainda não chegou ao fim. E eu vou falar uma coisa pra vocês. A Cipsoft está olhando para os Sorcerers. Principalmente na questão de Hunt Solo, que é o que fazia ninguém querer jogar com a vocação. Porque em PT, cara, todo mundo faz o mesmo XP, mesmo Profit, mesmo tudo. Não é por causa da Hunt em PT que a galera não queria jogar de Sork, não. É porque quando ele não tinha PT, as Hunts solo dele para level 1000, 1200 eram muito diferentes e muito abaixo das Hunts de RP e EK level 1200, level 1000. Beleza? Tirando ali os Lost Soul de Venori, o resto era muito abaixo. Então esse update, cara, ele vem para dar um belo de um buff, algo sensacional, de verdade mesmo. Vocês sabem que eu sou hater da Cipsoft, porém, esse Vishur vem para mudar e muito a questão do Sorcerer na Hunt Solo. E quem sabe popularizar a vocação novamente, beleza? Esse papinho que você tá mais fraco, pensem que todas as vocações está mais fraca e que talvez Sorcerer esteja menos fraco do que as outras em relação ao nerf devido às alterações, beleza, rapaziada? Rapaziada, passando aqui rapidinho para falar que o TibiaPix é oficialmente a primeira plataforma a ter cashback na hora que você vai comprar os seus coins, ok? 1% dos Tibia Coins que você comprar, você recebe em um ticket que chega no seu e-mail em bônus de coins no Tibia Blackjack, rapaziada. Ficou muito bom isso aqui, ó. Vamos lá, 10k e alguma coisa de coin. Dranito, que é o meu boneco, validar. Ó, achou eu aqui, ó, em Calibra, level 900 e olha aqui. Se eu comprar 10k de coin, eu recebo um ticket de 101 Tibia Coins no Tibia Blackjack. Rapaziada, esse site aqui tá insano, ok? Você ainda pode pegar aí o seu bônus, multiplicar lá no Tibia Blackjack. Que loucura, rapaziada! O link do Tibia Pix e do Tibia Blackjack tá aqui na descrição. Vai perder essa? Então, o videozinho de hoje aí foi isso. Eu quis trazer aí pra vocês a importância real desse update aí do Vishur. Pouca gente enxerga, tá? Muita gente fica vendo, ah, isso aí não muda nada, não sei o quê. Mas normalmente o cara que fala que não muda nada, ele joga de EK, ele joga de RP, e ele não entende a dificuldade do personagem numa Hunt Solo. E como um Vishur, que é a magia que mais dá dano por segundo do Sorcerer, uma área maior vai aumentar o dano do seu personagem, coincidentemente vai aumentar o seu Profit, a sua XP, e abrir novas hunts para você, pois você agora tem o elemento Energy para utilizar bem nas hunts e não aquele Vishur Michuruko que não dava para acertar nada, beleza, rapaziada? Então o vídeo aí de hoje foi isso. Desculpa aí se eu falei muito, desculpa se eu me exaltei aquela hora ali, é que eu fico nervoso quando fala de Sorcerer. Até o próximo vídeo e fui!